Essa é a JBL SA5 Pro. Aqui, ó. SA5 Pro Outdoor. É uma caixa, um par de caixa de 100 watts. Aqui ela em cima ela tem um tweeter e aqui tem um alto-falante de 5 polegadas. Essa é a caixa que eu uso pro meu Dolby Atmos. Então eu ponho ela lá no teto e viro ela para baixo e um pouco para dentro. Caixa sensacional, qualidade sensacional, viu? JBL SA5 Pro. Muito boa mesmo essa caixa. Uso como Atmos e vou comprar outro par para me usar como surround também. Que ela é muito boa mesmo.